começando um vlog. Agora é 9h30, eu acho. Acordei 9 horas. Hoje vai ser um dia de shopping. Eu vou fazer minha sobrancelha e tá já no estado deplorável, sabe? Já tô alinhada essa sobrancelha. E antes eu preciso tomar o café da manhã, né? Já fiz a minha skin air, já arrumei minha ama. O Gabriel tá em São Paulo, então tô sozinha. Eu também vou treinar hoje porque não posso ficar sem meu treino de glúteos. Sexta-feira é o dia que eu encerro a minha semana de treino. Mas ontem eu não fui treinar, porque ontem eu fiquei com o Henry. Daí eu não consegui treinar. Mas ontem era tríceps e ombro. Então eu nem me importo muito, sabe? E não é o meu treino favorito. Então tudo bem. Um dia ficar sem, não tem problema, né? Ah, eu também tô querendo fazer as minhas unhas hoje. Tô pensando em fazer já, tomar café e fazer as unhas. Gente, fiz minha unha e eu tô pensando em adiantar meu treino. Eu ia treinar 2 da tarde, eu tenho sobrancelha marcada 5h30. Eu tô pensando em adiantar e treinar 1 hora. E aí dá tempo de eu voltar, comer de boa, me arrumar e sair pra fazer sobrancelha. Mas eu gostei desse tom, um esmalte novo eu comprei. É isso, acho que eu vou me arrumar hora pra treinar. E aí, nossa, tá uma vibe amarelinha. Gente, eu tô querendo comprar um gaveteiro pra botar todos esses produtos aí e ficar aí. Eu gosto desses produtos aí, mas sei lá. Não sei, acho que um ar mais guardadinho, sabe? Esse cabelo eu acho muito engraçado. Um pra cima, enfim. Vocês viram meu colar, né? Que eu falei que eu ia usar isso aqui todo dia. E, gente, eu dormi com ele, entendeu? Tipo, não consigo parar de olhar pra minha unha, porque uma mão tá linda, mas a outra... E, gente, também tirei um monte de machucado da minha pele. Enfim, também não vou passar maquiagem, porque depois, quando eu voltar do treino, eu vou querer passar. Então, se eu passar, a hora vai estragar. Vou só jogar uma unha no corpo pra ficar bem... cheirosinha, né, gente? Que tem que treinar cheirosa. Passar um hidratante. E é isso, vamos pro banho. Let's take a shower, please. Only in English now. Ai, meu Deus. Antes de treinar, vou usar esse Omba e vai ser hidratante. Esse desodorante da Natura é maravilhoso. E esse Body Splash, eu tô amando usar ele pra treinar, porque eu não acho que fique enjoativo. Ele é bem cheiroso. Aí eu botei esse top só pra não ficar marcando muito, né, o peito, porque eu vou botar uma blusa e ela geralmente fica aparecendo, sabe? E aí isso me incomoda um pouco na academia. Às vezes não me incomoda, ser sincera, às vezes não me incomoda. A maioria das vezes não me incomoda, mas às vezes eu sinto e... E é isso. Gente, eu sou uma pessoa de fase, sabe? De momentos de lua. E ainda mais librianas. Librianas eu acho que são muito assim, indecisas, sabe? Uma hora toma outra, hora outra. Dividiu o cabelo, certo? Aí você penteia ele, né? No caso, deixa ele penteadinho. Passa um óleo, porque isso vai ajudar a não estragar seu cabelo. Principalmente porque eu vou suar, né? Aí eu passo um óleo nele todinho. Aí agora você vem com o air gel, ou air modelador que você tiver. Pega o gel na mão e vai aplicando aí na raiz, em toda a parte que você quer deixar lisinha. Passa aqui embaixo também, porque senão vai ficar estranho. Bota uma piranha, aí eu venho com esse pente porque ele ajuda a deixar bem lisinho. E aí eu vou passando, ó. Aí eu solto, dou uma esticada nele novamente, venho aqui embaixo de novo. Tem que ter paciência, porque senão fica tudo estranho. Geralmente eu não me importo muito de ficar perfeito quando eu vou treinar, porque eu vou treinar. Quando eu voltar, eu vou lavar o cabelo. Então, ó, deixei lisinho, enrolo ele nele mesmo, como se eu fosse fazer um op. Só que chega no final, eu não... prendo ele nele mesmo, eu venho a piranha e volto aqui. Aí, tipo, geralmente, fica uma florestinha em cima, né, quando eu vou treinar. Mas geralmente também, quando eu vou fazer foto, por exemplo, eu prendo ele com uma xuxinha mesmo, enrolo ele todinho nele, prendo com uma xuxinha, porque aí fica mais baixinho, fica mais bonitinho, não fica essa,
sininho aí pra cima, mas como eu vou treinar, gente, eu sempre deixo assim. É mais fácil prender a piranha. Não tem muito segredo, gente, é bem simples mesmo, é um penteado de preguiçosa, eu sempre faço. Gente, nem mostrei a pinha nova, minha sogra me deu ontem. Muito linda essa cinza. Combina a cor do meu celular, né? É titânio natural. Banho tomado, gente. Que delícia. Lavei meu cabelo. Agora eu vou me arrumar pra gente poder ir lá fazer minha sobrancelha. É a tempestade, é você. Quase uma Priscila da vida, né? Ai, ai. Deixa eu me iludir sozinha. Cantar é tão gostoso, pra eu não tenho a voz bonita. Senão eu virava cantora. Qual era o sonho de vocês quando vocês eram criança, gente? Eu tinha vários sonhos, tipo, eu queria ser atriz, eu também queria ser cantora. Mas eu não tinha voz, né? Já sabia. Quando botava no Aro em Família, todo mundo, né, falava, ih, a Gabriela não vai ser cantora, não. Aí quando eu ia dançar, falava, ih, a Gabriela não vai ser bailarina, não. Eu não tinha essas habilidades. E depois eu queria ser pediatra. Aí quando eu apareci, eu vi que pra fazer pediatria, eu precisava fazer medicina, né? E aí eu desisti. Além de eu não ter dinheiro pra medicina, eu não tenho capacidade mental, assim, pra ficar estudando tanto. Capacidade até tenho, né? Mas eu não vou me diminuir. Mas, assim, vontade eu não tenho. Vamos fazer uma maquiagem. Gente, eu lavei o cabelo, mas eu não iria sair com ele molhado. Só ao mesmo tempo não vai dar tempo. Ao mesmo tempo não vai dar tempo. Deu secar o meu cabelo. Porque já é 4h20, eu tenho que falar assim, 1h30. E é na cidade do lado. Só eu não sei. Ou eu deixo ele secar naturalmente, sai com ele molhado. Gente, eu não me importo, sabe? Primeiro, então, vamos de make-up. Eu não vou passar base porque eu não estou afim. Então eu vou de corretivo hoje. Daí eu tô querendo fazer umas mini comprinhas. Nada demais, sabe? Só uns negocinhos de nada. Só pra eu... Ah, aliás, eu estou precisando do protetor térmico da 3CM, porque o meu é bom. E, gente, eu não vivo mais sem ele. Ah, gente, sexta-feira, eu não gosto de fazer essas coisas na sexta, mas eu preciso, porque amanhã é aniversário da... Aniversário é hoje, mas a festa vai ser amanhã. Da Mary Alice, Maria Alice. Simplesmente, eu deixei pra última hora, né, pra comprar esse presente. Eu já quero tomar um milkshake da Baixo de Latte. Gente, eu amo pistache. E eu vi uma menina postando no TikTok, um milkshake parece uma delícia de pistache. É muito complicado você seguir um plano alimentar 100%. Durante a semana eu fiquei bem ligeira, fiquei bem regradinha, juro pra vocês. Não comi doce, não comi besteira. Então assim, hoje é sexta, eu posso. Mas aí o problema, eu acho que é sexta, eu quero comer várias besteiras. Sendo que não é assim, a minha Nutri me passou 3 refeições livres na semana. E não era pra comer uma atrás da outra, era pra intercalar. Eu vou contornar minha boca e depois eu faço meu olho. Comentei com vocês que eu vou fazer preenchimento, né? Aí vocês me acordam, eu vou ficar bem mais bonita. Ó, já melhorou meu rosto, hein? Já deu uma área de saúde. Acabei de ver, já é 4h30, então eu vou me agilizar e vou escolher minha roupa. Botei uma calça da Renner, eu adoro, só que faz muito tempo que eu não uso. Foi até difícil pra ela entrar. Daí eu acho que eu vou só com meu colar, tô pensando se eu boto outro. Pensei em botar esse aí. É bonito, né? Eu gostei, acho que ficou bonito. Vou botar os anéis da Leaf, é muito lindo. E esse maior aí. E aí nessa mão eu vou botar esse anel da Feza. Esse aí também é da Feza, esse é da Leaf. Será que eu boto um brinco? Olha que lindo. Eu amo. Nossa, ficou perfeito. Perfuminho vai ser Miss Dior. E faz um tempo que eu não uso ele. Gente, olha, essa é a alça que eu coloquei. E é isso, pra mim ficou boa. Enfim, pra mim tá ótimo. E não vai dar tempo de eu secar o meu cabelo. Então eu vou ter que sair com ele molhado mesmo. Aí eu vou deixar essas presilhas, depois eu tiro e vai dar um ajuste no cabelo. Vai ficar bonito. A Priscila Evelyn também faz isso. Então eu me sinto totalmente livre pra fazer. Coloquei um tênis base, o branco, uma bolsinha branca também. E é isso, gente. Olha essa base. Adoro. Tá vermelho também, tu. Gente, acabei de sair, comprei as coisas, acabei de sair. Saí da onde?
do shopping. É, acabei de sair do shopping, tomei um sorvetinho. Olha, que sem vergonha. Ah, por quê? Nossa. Que sorvetinho a senhora tomou? Adivinha? Bate de latte. Nossa, mentira, que tu tomou onde tu tomou? Tomei. Lá? No Miramar? Aham. Que sem vergonha, bom? Bom, gente, eu tava afim de tomar... Postou uma foto, nem nada. Eu não postei, eu tava sem internet no meu celular. Aí, eu vou postar ainda, tirei uma foto. Aí, depois eu ando em casa, mas eu pedi o sabor errado. Mentira! Caraca, você pediu de quê? Tipo assim, eu sempre tomo chocolate belga, pistache e creme. É tipo, bate de latte o nome. É tipo branquinho, creminho, sabe? E eu misturo os três, é tipo muito, muito bom, surreal. Mas o milkshake também se mistura, é isso? Não tinha milkshake lá. Aí eu fui pra tomar o milkshake, não tinha milkshake. E falaram assim, é só nas lojas. E lá era só um quiosque. E aí não tinha. Aí eu fui tipo, tá bom, então vou tomar um sorvetinho. Aí eu fui pedir um sorvete, falei, ah, tá bom, então, né? Não tem milkshake, tá. Gente, pedi errado, pedi só pistache e creme e... Pistache creme, não pedi o chocolate. Aí eu fiquei sentada, quando eu olhei assim. Mudou eu... a tua experiência? Mudou, foi bem diferente. É muito diferente? É, muito diferente. O chocolate de dar um tchan, eu misturo os três. Aí dessa vez foi só uma coisa até mais leve, o pistache e o creme. Mas o pistache é maravilhoso, Jesus Cristo, sério, muito bom. Só... Aí agora eu tô ainda com vontade de tomar o meu cheio de pistache e não tem aí. Só vou poder tomar quando for lá no shopping e tem. E é lá longe, então não sei quando eu vou tomar. E eu, que eu acabei de passar pela sorveteria, aquela sorveteria ali, né? Esqueci o nome. E eu falei, caramba, será que tem uma vaguinha na frente pra tomar um sorvete com a Gabi? Cara de pau, tomou um sorvete. Estou perdoada, não tem traição não. Perdoada. I've been missing the way you touch me, baby. Kisses on my neck and the love you gave me. When I think about it, I go a little bit crazy. It's gotta be more than. A Nardi me enviou o perfume de cabelo, vou experimentar aqui com vocês. Esse azul é flor de laranjeira, jasmim, orquídea, chá branco. Esse daqui verde é bergamota, limão, lírio do vale e alecrim. E esse aqui é óleo de orquídea e de pantenol. Aí é assim, ó, um sprayzinho. Cheiroso, gente. Uma coisa bem vibes natureza. Ó, comprei um novo 3CM, esse aqui meu acabou, não tem nada mais. Gosto muito, sabe? Eu preciso disso, gente, pra minha filha, não posso ficar sem. Solta o play. Pode soltar, eu tô amando. Pronto, vamos gravar. Esse bom, não dá, né? Tá falando isso aí? Ah, não? Não. E a mesinha, fica por? Não aparece. Não tá aparecendo, avó. Avó, não tá. Vai lá ver. Vai, começando. Oi, meninas. Sou eu? Sou eu? Vovó em ação de vovó novo. Vovó em ação. Calma, vovó, calma. Tô acabando essa hora. Deixa eu falar, eu tenho um comunicado pra vocês. Vou casar. Tô brincando. Voltei a ser uma paciente oncológica de novo, tá bom? Eu fiz um exame PET scan. Que mapeia todo o corpo. E neles detectou. Falei certo? Detectou. Falei certo? Que eu. Volta do dói. Volta do dói. Voltou, gente. Voltou. É, vou voltar do dói de novo. Comecei a tomar químio. Vou começar a tomar químio injetável. Mas tá tudo bem, tá? A vovó continua do mesmo jeito. Tá bem. Fui viajar. Fui viajar. Ah, tu mostrou pra ela? Uma... Eu tenho que mostrar. Eu fiz um vídeo, mandei pra você. Fiz um vídeo falando com vocês lá, tá? E é isso. Vou lá, tá namorando. Tá casada. Não, casada. Não tô casada. Eu tô aqui agora. Vim aqui, tá? Dá um jeitinho, porque eu só vivo lá. É lá e cá, tá? Mas não, vovó não vai casar. Ciumento. Ele vai ver depois. Pode ver, João. Não dá dano. Pô, o cara é tão ciumento. Vovó com 63 anos, despertando ciúmes. Ai, vovó já tá com... Amo, amor, te amo. Oh. É isso aí. Mas bola pra frente, né? Vamos fazer correr, o tratamento. Fazer o tratamento. Fiquei triste, viu? Né, Gabi? Fiquei, chorei. É. Mas tá bom, né? Fazer o quê?
um processo. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu acredito, foi pra que eu encontrasse uma pessoa, viu? Porque eu não ia querer ninguém, não estava querendo ninguém, né? Então, ao saber que eu não tinha mais nada, eu dei essa oportunidade de conhecer uma pessoa, né? Pra mim foi isso, tá? Meninas e meninos, vovozinha vai dar um recado. Um conselho. Conselho não se dá, né? Você sabe. O importante não é o amor. O importante é o modo de amar. Tá? Ai, você. É sim, é verdade. Não importa o amor. O importante é o modo de amar. De amar. Tá? E é isso. Beijos da vovó. Beijos, amo vocês. Ai, mamãe. Tô, tô, tô.